sorteados da rifa que a equipe Hércules Aero Design promoveu em parceria com a Mapil Tax Aéreo, realizaram um voo panorâmico por Campo Grande, contemplando as belezas da cidade morena lá do alto. Um presente especial em comemoração ao Dia dos Pais. Olha, tô gostando bastante, né? Um presente antecipado do Dia dos Pais, né? Mas pelas crianças também, que eles nunca voaram, né? Vai ser bem bacana. Espero curtir um pouco, né? Porque eu nunca voei, espero que ficou tudo bem lá em cima. Foram sorteadas duas famílias que nunca haviam voado antes, tornando a experiência ainda mais incrível. Porque sempre eu compro rifa, assim, nunca ganhei nada. Sempre a gente compra rifa mais para ajudar, ter uma coisa assim. Só que eu fiquei até surpresa, eu ganhando assim, eu falei, pô, legal. Nunca, minha filha também tinha vontade de andar de avião, minha esposa. Falei, vamos curtir essa viagem aí. Só viagem não, né? Só um passeio, mas foi legal, da hora. A ideia da rifa surgiu da necessidade da equipe Hércules Aero Design em conseguir patrocínio para projetar e desenvolver uma aeronave radiocontrolável para participarem da competição Aero Designer em São José dos Campos, representando o Mato Grosso do Sul. Eu conversei com o diretor aqui da Mapil, o Sr. Emerson, expliquei o projeto para ele, falei que a gente precisava de um patrocínio, de um apoio, porque o orçamento não é barato, é um orçamento caro, então a gente precisa de todo apoio para poder desenvolver nossa aeronave e chegar a um resultado, né? E com isso ele se propôs, falou, não, eu vou dar os dois voos, vocês fazem as rifas, e através disso vocês vão conseguir o recurso necessário para poder construir essa aeronave. E aí de fato foi o que aconteceu, a gente trabalhou a ideia, desenvolvemos as rifas, vendemos aí na cidade aqui de Campo Grande também para outros locais até do país, através de venda online, venda por telefone. E graças a Deus foi um sucesso, a gente conseguiu arrecadar o dinheiro necessário mínimo para a construção da nossa aeronave e estamos aí hoje fazendo, né, os prêmios, aí, realizando os prêmios que foram propostos na rifa. Um parceiro de renome. Fundada em 1974, a Amapil Tax Aéreo oferece serviços com padrão de qualidade internacional, efetuando transportes de passageiros, cargas e serviços especializados como a UTI aérea, que completa 10 anos em 2017. É só escolher seu destino que a Amapil leva você até lá. We'll be right back.